biso. Banda kobenda royaume ya Nzambe bana okitana kati ya libota oyo tobandi kobondela no puissant déjà. Izana mwatre moko na ebre ezoloba Angola yeba ke Nzambe saka kaboko Nzambe ko bikole ko tsobora na Nzambe te bana baba Nzambe te Nzambe za kaka yende kutakela biso nyonso amen to sanjo la longo to bine longo pona lokumu na Nzambe amen
Bien-aimés dans le Seigneur, combat Yesu Masih ezali kolaba kombo nyonso. Eza komba tata mwasi te epesaka lobiko, eza komba mama te epesaka lobiko, kasi eza komba Yesu Masih. Tolingi totombola komba wana tomba lelo, parce ya bobi na lokumu. Topepi bisika ezwani biso.
manga ele. Mano, eu trabalhava no som agora, nesse momento estou desempregado. Que? Me tiraram do trabalho. Não, Explica ainda bem. Te tiraram de quê? me tiraram do trabalho. É mais. Não vou trabalhar mais. Isso é complicado. Então a mamãe tem que falar. Eu vou se pendurar nos filhos. Não. Que estão fazendo santinhos. Não. Não vamos acusar ninguém. Não vamos acusar ninguém. Mas tem mais. Outras coisas na vida, Deus sabe por que deixa para acontecer. Mamãe, eu entendo a dor que nós estamos a passar. Mesmo eu, sendo servo de Deus, eu estou contente de tudo que estamos a passar aqui na família. Isso tudo que estamos a passar é demais. Está pedindo para nós tomar uma outra atitude. Mamãe, Papai, não tô conseguindo mais. nós vamos tomar outra atitude. Brenda, não chora. Não chora. Estou grávida no peito do pai. O quê? Ai, meu Deus. Grávida! Tá bom, mamãe. Papai! Tá bom, não vamos chorar. Mamãe, a gente vai fazer um programa de oração aqui em casa. A gente vai fazer um programa de oração. A gente vai estar aqui durante uma semana. A gente não vai comer nada. A gente não vai beber nada. A gente vai procurar este Deus que ouve seus filhos. Se aquele Deus ouviu no Abraão, é o mesmo que vai vir também no nosso choro. Se ele é Deus que fez sair o Lázaro dentro do sepulcro, ele disse: Lázaro, sai! E ele saiu. Também vai ser o mesmo que vai nos falar para nós sair do problema. Mano, uma semana é pouco. Vamos meter um mês. Amém, papai, um mês mesmo. Uma semana. Deus está me inspirando para nos fazer uma oração durante uma semana de sacrifício. Esse sofrimento para acabar. Mamãe, não tem nenhum benefício sem sacrifício. Amém. A gente vai estar no sacrifício para nós ver o benefício de Deus. Deus me protege. Mwana yogana gota na kongo ya kyako. Doki kuma na gota ko mo basoja na mo ya demi. Usuma na tena butu. Kicha. Ala, lalu bagaimana sih itu salah kamu nama dari mana? Bisu na bisu deh. Bagus aku ya ibu yang meninggal. Bagus aku kota. Meninggal mau sendiri dia yuk ikuti. Ya kan indah juga kau boleh tadi. Kau ni boleh kau. Buat apa sih yang buat nasib aku buat? Kalau nani kau kita kita dah luka. Oh tu sana nuna tombol. Ini problem. La restauración está bon? Muito bem, alegria. La restauração está bon? Oh, clama por Deus, está bom? Nunca mais, muito tempo eu estou aqui na restauração. Desculpa, faz favor, já. E a calma trabalhar, já. Restauração, tá bom? Afinal, o pastor já que está fazendo muito trabalho nessa igreja. Muito obrigado. Aclama para Deus. Aclama para Deus. Oh. Por que você é assim? Oh, assim não. Tá bom. Para o vídeo. Kasi kama sababu unapenda dosia tu sana bwana. Dai na shari nyosho
Gayen balongoli musala na. Alongwe na sona kwa. Bakoya ngabo chala. Omoni ngai na yebisaki yo biso mabelo yeje ya biso. Biso kuzana pouvoir na bodupe na mo. Namui. Oyoki isate kwa tata na bango akufa pona kitete na bango. Oyoki ya mwana biso futu sale futu komisa bango tina shuka. Fika kisha bango biso tuzali batata. Alobie, ujako mwana mwana yopenda. Bref. Na tete ndi susu sheme na bodu. Uchotikize. Na tete. Akome na je. Siko yule uzako kwa shangoi. Omoni na radio tuzalaki shangede na bodu. Na ine. Ole tumuka na vitu tukenda kuloka kwa shana bisho kuloka ye. Siko na radio wana na radio. Ndeni ni pendo na sababu chaje na shangwe na bodu. Na umoni na togo kisha kumula na te. Wala molite. Ya turo shani na tiamo na bodu. Na togo pe. Fuba tubabo na penda dibomo. Nyosho eshapo. Nyosho. Tukokomisha bango tina sho. Nalo shirika Atendo fi. nalo shirika Nosso precheria não pode ficar só aqui. não pode. Tem que avançar. Deixa eu entender? Nós somos o primeiro pode comer agora, de manhã, tarde. Você está correndo, sabe se vai morrer ou vai viver. Nosso trabalho é assim. É assim. Se você vem na igreja, está pensando tipo brincadeira, nós vamos comer. Vamos te comer? Sim. Quando próximo momento. Na igreja está dormir e nós vamos largar. É largar. E aí agora vamos fazer como? Agora o plano que está aqui para mim. Yaona sababu logani. Usabu mbona lupango ya kwenda lugina hapa. Pastor Jacques abenza kinga ni Église. Kuyemba yosala kora. Yoko sala voix moko boye. Usabu mbona? Kama usabu mbona biso ni Église, usabu mbona no. Papa kinja kwa. Papa. Batu waza kuluka makamanda kwa nsambe hapo. Sasa mbona ukipili kusa kwa playa bangiana kama mabe papa. Makamanda. Ndio pasi usiku kusoma na bibi Jesus. Sio basi ya nini? Papa, mimi nilikuta masuala ya bazamia bila bosa. Wewe mbona unabadi? Wewe ngana huko eski na kuta? Eu tô falando, foi na igreja. Vou entrar no bolar. Começa a cantar. Papa, na mbili shule na sababu. Na peke subutu kana nalo pesa na kwa mingi. Kama ziki ndani pinga bagaji. Kabene wapaya wamio na tambo la waziki. Kamile nziki. Bwana nusu na kati kule eziki. Yesu kwa nusu eziki. Papa. Mama. Kwa sio wapi? Nenda shamba kwa mabadiliko. Zila. Tempo. Yakana. Lugana na kuyoka. Kala, biso tuza bando. Uliyebi tuza bando. Nimemwona nani shushu ya jinsi. Baba yulikangu tulibaka vitoto na bisu sana shali miti. Mekongo shivoyo na mwana ya ngai mtalisha ndao. Isalaki ko tushasi pale pele na kishida wana yemungu pakufa. Tushasi. Essa pizzaria também não. Também é demais. Até onde assim? É demais. É demais esse obra de pizzaria. Tira mwana na ngai. Japo. Papa, é demais, papa. Sim. É demais, não se meta onde, papa. Fica cá. Papa. Teu pai. Fica cá. Não vou ficar caro, papa. Não vou ficar caro. Vamos chegar até onde? Papa. Isso tudo vai passar. Vai passar até quando? Eu já sabia. Até quando, papa? Porque você vai recuperar teu carro, já? Papa, eu vou desconfiar, papa. Eu não vou desconfiar, papa. Desconfiar, papa. Deve desconfiar para quê? Papa, onde desconfiar, papa? Tá bom, vai. Vai ser tomar essa situação, papa. Sim. Isso é demais, papa. Sim. Ainda você gosta muito de Jesus. Onde é que pimentel para outro? Vai passar. Zoga, nyama jao na utela yuko sana fufu. Pona nini tindokiza kumemanga ko ngai. Tena mwana na ngai kima yuko na tindoke nini na. Kama ni mbona to bibo bila tena kula tukamata ndio kibagabu mwana. Yule ushaje biposi yuko. Aplis kundisha mama kwa bana yindoki. Udi yinde. Siko mzangu mbona. Tushala nini? Tushakulobera makambo ya fwana yao. Mwana ndo acha na poto de.
mwana yo azana poto te siko yo kosala ni akokende kata de ban kaka ndenga za kusolo na kumbibisha ila Rwanda kusala bashagite tuye banete zakutanga tuye bani zaba kubibisha te ngamina zakutende komisha kutana Mama, Papa, Brenda, Francisco, Yagael, tuza awasikoni Lukula Nzambi aprimeteke biso to sofre elo tozoma tangomba oyo ebike Nzambe osofre Nzambe aolakisa yasolo mpenza mama okanga biso tobondela Nzambe o Yesu ndekona kotika libota na biso na maboko ya Nzambe. Iyo lobito pusa na pene na Nzambe ye akoyeba kopusa na pene na biso. Bana kobenda royaume ya Nzambe bana kitana kati ya libota oto bandi kobondelo no puissant de Jésus Christ de Nazareth. Seigneur notre Dieu Père de gloire. Tobele misusu na présence ya yo Nzambalola. Toko tika libota pe famille na maboko ya Nzambe. Nani a possible autorisation? Qui a l'autorisation? Et là, j'ai pas pensé déjà. Allez, pas faisable. Tellement. Juba nyama yangu balogoli musala na shona ngoli. Shukuku. Ya kufunga bila bato. Ngai na lobi boy. Na yebisaki afunya aya awa aya kotikele bino biloko lozwaki. Papa. Lozwaki. Afunya yawa te. Na lobi boy. C'est moi qui est le responsable numéro 1 de cette maison. Oui. Les postes de votre pari, elles sont où? Ici. Oui. Elles sont pas grandes, carabo. What the party, carabo. Elles sont pas qui ont mandat. Non, pasteur, va mandater sa case pour poser les gens. Quelle autorisation, maman? Quelle autorisation par les gens de sa case? Papa, pour qui, papa? Ils sont crimes. Vous savez, ils sont crimes. Ils sont crimes. De qui, papa? Et grand crime, vous savez, papa. De qui? Et quand je demande, antes de você fazer uma coisa, tem que me pedir. Pastor para vir rezar na nossa casa. Você me pedisse? Senta. Tuzana mengi te, tuzana tante. Ndani zawana, ilogo bisho te. Olha. Papa leki. Tete desha sakasa. Olobi malamu za responsable ya ndako oyo. Beta ndako oyo ezopela moto za te. Papa leki biso tozo souffrir na kati ya ndako oyo. Sobo zo souffrir eza sofrimento. Eza de manche. Biso tozo luka Nzambe na biso papa leki. Na biso. Mama munoko kala ko. Azo kuna makamba.
Você te gravidade. Nessa casa, eu coloco a chanteio, nandako eu, o jeito que eu logo mongo. Pula nini, papa? Ndemo jabongo. Papa bilambana yo. Papa utake wapi? Você não está trabalhando. Nessa casa você não anda produzindo nada. Você tipo galinha mobile. Nessa casa Não faz ovo. não faz ovo, ninguém vai te beneficiar. Agora, olha aí. Você te tirando, olha, você te tirando do trabalho. Quando você estava trabalhando, está dando dízimo no pastor Jade, é o que te mandou para você dar dízimo? Não, fala ainda, é o que te mandou para dar dízimo? Merci Nzambalola. Merci Nzambalola. Bravo Seigneur, comparable te dit. Alléluia. Bravo Seigneur. Laloba. Bravo Seigneur. Laloba. La personne joie parole. Le combat de Jésus-Christ. Uzaumona beseni nyosho oyo mwana oyo brenda kamataka izawarangane mutuna chake baseni mateko Bella, calme-toi. Calme-toi. Ukipoza ya dishote. ayo na shini shimulubate Loba na Mungu na Yesu. ni wale tata na bino iyalalamisho na baba na njambote kamikia Mama. ya kushingoro nini jande mwana nagini na lubate Loba na Mungu na Yesu. Yale ndani balomola ye musara na sona ngoli wani zangate wani za tata kudoto nake Ya, muito obrigado. Não, que tem muita manicure, pedicure, pedicure, boutique, zonocure, lá ainda. Ele fazia tudo. Rachel. Era Raquel. Se for Jacob, assim, bater na balina. Jacob sabia que casei com a Raquel. Se a outra mulher aí é que tem que changer. Assim que andava, não sabia que foi trocado. Na tombo. De manhã, olhou assim, Vai changer. trocava. Eu não conheço nada. O que era que ele queria? A mulher que ele queria. Quem tem batido? Não foi a mesma que ele deu. Est-ce que Dieu m'a joué comme ça? Estava chantando. Olha a sua saúde. Nous avons des estomacs. Você tem pessoa de estômago. Nous avons des diabètes. Você não é diabético. Nous avons des mamans. Você não é. Irmãos, você Essa especialização é sorcellerie. é a especialidade do bruxo. A changer os outros. Trocar o corpo. Vamos fazer o casal. Como eles agora vão O seu negócio, o seu a bruxaria faz que troca. Não vai mais agora bom outro. Avec salutation à tous les abonnés de l'émission et Star. Vous êtes en compagnie à votre ma belle salutation à mon boss Massamba qui nous a apporté ma belle salutation à notre mère, Maman Porte, Maman Poupine,
Aline Beja, que pessoa bamote se você ali vice presidente você tem. Então você não pode ter na kati na cima na biso ya camera, você na biso na avec cameraman na biso qui a pour ele mtazawa na cima, alusima na kuna ba image na kitu kwa você na. Alors nous allons sous awa journée moko très spécial pour nous za awa na église ba invita ki biso, nous allons awa avec artiste baza awa mona bango ba oyeba pe ko monde na ko etali journée ya lelo. Mais ba téléspectateurs au bazo tala biso na banda et ba merci papa tokutai na journée ya lelo finalement toyebi te nini vraiment esangisi biso na journée ya lelo toyebi yo un artiste ozomoni yo na église toye kaka kosambela toye manifestation une manifestation. Oui, ça dit ça, c'est que vous avez quand la manifestation. Ok, merci. Eu que peguei. Vou jouer. Merci. Papa, est-ce que vous savez ce thème de la pièce ça est dommage. C'est-à-dire que jouer est-ce que pour la ligne kaka thème la place est la thème de merci. Merci na batele spectateur nyonso omoniki alisi na biso. Le jour net Église nous toujours continuer na émission na biso. Estamos mais uma vez aqui com o nosso convidado e também o ator. Então vamos lhe dar mais uma vez a oportunidade para poder os conhecermos quem ele é também. Boa tarde. Senhor, eu te conheço, mas os nossos telespectadores que estão nos acompanhando não te conhecem. Quero que você para aqui. Boa tarde, meus espectadores. Quem fala para vocês aí é o Francisco Correia, ator da TV, localizado em Angola e Ruanda. Estamos em Exóticos província de Angola. Estamos aqui numa atividade da igreja onde nós apresentamos o nosso
estrear. Foi muito bom, eu gostei. Eu quero também que você goste. Ok, obrigado. Vimos conforme ele disse que é um dos atores também que apresentou aqui a peça. Que é um dos atores também que apresentou aqui a peça. Então temos aqui uma, duas ou três questões para nós propor. E vocês estão aí atentos, vão nos acompanhar durante esta jornada. Senhor, nosso ator Francisco, que tipo de tema que vocês abordaram no dia de hoje? Nós abordamos um tema aqui, isto é demais. Nós abordamos um tema aqui, isto é demais. Geralmente a sociedade passa por uma dificuldade. Nós estamos aqui em dificuldade, temos um tema. É pela tua primeira vez a trabalhar nesta igreja? Sim, infelizmente é pela primeira vez, nunca cá esteve nessa igreja. E meu primeiro dia e eu gostei. E também é o seu primeiro dia de espetáculo. Como nós andamos, também para nós obter algumas informações, nos disseram que é a sua primeira vez. Então queríamos saber como é que foi a sua primeira vez, sem medo, toda vez teve medo. Infelizmente, é a minha primeira vez a atuar neste tipo de atividade. E medo disso não, medo porque também na igreja do eu lido com muita gente, mas conforme nós vimos aqui, é uma pessoa que nós não estamos habituados com ele. Então, nós sermos artistas, não podemos ter aquele medo, nós temos que mostrar aquilo tudo que nós sabemos. Muito obrigado pela sua talvez por os telespectadores estão dizendo se o Francisco é casado, então, ouvimos que ele é solteiro, mas tem uma... Sim, mas se eu dizer que não tenho, estou a mentir a mim mesmo. Eu tenho uma noiva. Ok, muito obrigado pela participação na nossa jornada do dia. Na câmera. Toujours nous sommes ici, nous allons continuer l'émission à Bisso, nous allons à Nabarkis et à Bisso. Alors, on peut savoir où temps, on va se présenter, on peut la table, téléspectateurs, on va se faire la Bisso, dans les 1400 na bango ba yi. Alors moi pour moi ça la on a bien la pour wana nisi koyokiza kobebe mama mpe toza na bebe omoni esika oyebi mpe te toza wapi eske kokoyebisa biso place tozali awa toza toza awa mpona kosalaka sango malamu toza awa na mission na biso toyela na mokili. Merci omoni mpe ke bosali biso alisi biso scénariste na biso parmi ces mêmes membres la retraite, il y a un bandeau il y a un peu de pratique. Donc, bango ba pasteur bien ma qui pratiquant. Donc, nous sommes ça de chrétien, nous sommes ça la ka et la inspiré par Dieu. De mon lit, mon sang qui nous a mis sur à c'est gagné ça va papa donc il n'a rien ezali temi moko oyo ezali eyamaki pendant la semaine